Bora ver o que temos aqui. Magia do Philly, neném! Porra, Philly! Ninho, Dona Palme. Tudo certo aqui. Serrano, pronta! Ortega, vamos, porra! Vamos tirar as tropas do Rosé da Toca e deixar a base aérea exposta. Daí é só tocar o terror sem piedade. É hora do show. Merda, filho. Tá gostando, El Pequeno? Ainda preciso queimar mais. O viveiro já era. E agora é a vez do José. Tenho que chegar naquele aeródromo. Você vai trazer de volta? Vamos. Muito calma, bem, rapaz. Calma. Anda! Calminha.
Anda! Espada, você tá bem? Sim, agora vem logo pra cá. A caminho. Anda! Quase lá. Cadê o nosso generalzinho? Um dos nossos guerrilheiros disse ter avistado ele na torre de controle. Ok, tô indo pra lá agora. Ele não tá aqui. Conho, certeza? O come merda pode estar se escondendo em um desses buracos. Não, ele... Hijo de puta. Thank you.
General, José Castillo. Matador, eu sou um leão. Milhão, se você matar ela. 2 milhões! Cigarros de arense? Achei que não encontrava desses aqui. O Anton me ama. Ele vai mandar o exército dele estuprar e matar cada um dos monteiros de merda por isso! Não tô vendo o Anton. Nem seus amigos de aranistas. Sabe? Meu pai me deu essa faca aos 7 anos. Ele me ensinou a arremessar e também a matar com ela. Você é igualzinho a ele. Me diz, sobrou alguma coisa dele pra enterrar? Mas essa faca não tem cara do poder de Yara, não acha? Primeiro as terras, depois o meu pai, e agora é hora de retribuir. Nos vemos, Napoleão el Pequeño. Não é como eu me lembrava. O Alê se foi. De novo. Ele que escolheu isso. E o meu pai? Ele teve escolha? Teve chance de ver a gente vencer? Você nunca teria vencido nada se ele ainda estivesse aqui. E como é que a Rainha da Libertar sabe disso? Eu sei que ele nunca daria fazenda pra você, Camila. Nem o acampamento. Mas olha o que você conseguiu. Espada, o acampamento precisava de você. A Libertad precisa de você. Você é quem vai nos ajudar a derrubar o Castillo. Ela não tá errada, Espada. O Oeste não tem futuro sem ajuda. E não existe futuro pra Libertad sem o Oeste. Monteiro que é Monteiro. Entorna. Aos Monteiro. Ao nosso futuro. Se quiser confessar, confesse. Por que estamos aqui? Você nunca gostou do José. Por quê? Ele era um babaca. Por quê? Ele era fraco. Meu pai sempre dizia: Deus dá a vitória aos leões. Bem religioso. Meu pai amava Jesus.
Vivia dizendo que Jesus seria um fantástico presidente arense. Mi Anton, nunca se esqueça. Jesus era tanto leão quanto cordeiro. Governe com força, mas compreenda o sofrimento. Você acredita nisso? Depois que ele foi assassinado, sua avó e eu tivemos que sobreviver sozinhos. Ela sempre me lembrava da obsessão do meu pai por aquele verso, mas ela o odiava. Por quê? Porque ele tinha entendido tudo errado. Ser leão e cordeiro? Não, ela dizia. Anton, há leões e há cordeiros. Governe, ou seja, governado. Castilhos são leões, pois Yara está cheia de cordeiros. Você nunca fala dela. Ela era muito forte, inteligente, poderosa, mas era uma mulher em Yara. E naquele tempo, ela tinha a pele errada para governar. O meu pai era um cordeiro. Você era um cordeiro. Quer saber por que estamos aqui? Você é um leão. E nós devoramos os cordeiros. Este só é livre por sua causa, mas não podemos perder o embalo se quisermos vencer. O Maximas Matanças e as lendas estão por aí e precisam da nossa ajuda. Tô sabendo. Valeu, Clara. Venha para cá! Veja o melhor esporte do mundo! Alguém aí! Me entretenha! Quem vai desafiar o galo campeão? Tem alguém aqui pra peitar essa lenda da...
Atenção, quem quer que seja. Você invadiu espaço aéreo ilegal. Dê a volta agora ou vamos atirar em você. Ah, perfeito. Nem sinal dos guerrilheiros. Isso é russo? Slushy, nós nos conectamos. Agora eu posso falar. Minha mente é sua. Preciso de ajuda. Você tem que me achar. Por quê? Eu explico quando chegar aqui. Eu tô num bunker ao leste. Me encontra. Rápido, ou mais pessoas vão morrer em Yara. Agora você tá ouvindo vozes. Isso é ruim, Dani. É bem ruim. Então, seu nome é Dani. Pode me chamar de Chest. Prazer em te conhecer. Quem é você? Por que tá em Yara? Me trouxeram aqui, pra pesquisa. Mas eles soltaram alguma coisa em Yara. Devorador. Seu povo chama de El Devorador. El Devorador. Chega a dar medo. Foi isso que atacou a vila? Tá. Vem pro bunker. Rápido, ou ele vai matar de novo. Não se preocupe. Sou amigo. Calma. Eia! Eia! Anda. Devagar.
Calminha. Boa! Clara, tô perto de uma fábrica de metal, eu acho. Caramba, fica esperto. Ouvi uns rumores estranhos sobre esse lugar. Mas se entrar, procure caminhões com carga de metal. Se pegar um, dá pra gente usar a sucata que tava nele. Tá legal. Calma. Isso, rapaz. Muito bem. Vamos nessa. Calminha. Calminha.
Pinga, agora você tá ouvindo vozes. Isso é ruim, Dani. É bem ruim. Então, seu nome é Dani. Pode me chamar de Chester. Prazer em te conhecer. Quem é você? Por que tá em Yara? Me trouxeram aqui, pra pesquisa. Mas eles soltaram alguma coisa em Yara. Devorador. Seu povo chama de El Devorador. El Devorador. Chega a dar medo. Foi isso que atacou a vila? Dá. Vem pro bunker. Rápido, ou ele vai matar de novo. Calma. Calma. Mandou bem. Quer que acreditem que é apenas uma coisa.
Tipo isso. Linda, agora você tá ouvindo vozes. Isso é ruim, Dani. É bem ruim. Então, seu nome é Dani. Pode me chamar de Chest. Prazer em te conhecer. Me trouxeram aqui pra pesquisa. Mas eles soltaram alguma coisa em Yara. Devorador. Seu povo chama de El Devorador. Chega da mina. Foi isso que atacou a vila? Dá. Vem pro bunker. Rápido, ou ele vai matar de novo. Oiê, tá de sacanagem? Ah!
Хорошо. Dentro. Rápido. Que ele existe mesmo. Como você veio parar aqui? Caralho. Não pode ter sido você. Быстро, собери оружие.
Deixa eu abrir na cena aqui, bicho. Dani, foco. Vem, me encontra. Escareia. Jess, quer me contar o que está acontecendo? Preciso de ajuda para fechar o portão. Nesse bom. Horosho, destranquei a porta. Vai, acha o portão pro local sombrio. Não tinha mais nenhuma arma. Você pode procurar armas melhores. Я пока не собираюсь навсегда!
Adam? Не хочу! Девчонок! Это не учение! Повторяю, это не учение! Я очень на это надеюсь! Обнаружить врага, стрелять на поражение! Боевая тревога! Боевая тревога! Dani, escuta. Para abrir o portão, precisa ligar o laser. Fica num lugar aí perto. Vai procurar. Depressa! Aberto. Atravessa ele. Agora!
Eu te falei. É o local sombrio. Um reflexo sombrio do nosso mundo. Não sinto o cachorrinho perto. Levaram ele pra longe daqui. Depressa, sai do bunker. Pessoa, não. Kukli. Fantoche controlado por cordas invisíveis. Perdido para sempre no local sombrio. Pesquisas descobriram que são difíceis de matar, mas reagem mal ao fogo. Soldados guardam suprimentos à frente. Talvez tenha armas melhores lá. Chamamos de Chernobog. É o que faz os Kukli. Controla eles. Mas ignora. Procura o seu cachorro. Procura na escola, cruzando o rio. Sinto ecos de cachorro lá. Mesmo se eu soubesse onde ele está, na última vez que eu tentei mover algo vivo, não terminou bem. Talvez se eu for por partes. Ele está aqui. Cuidado, Dani. Muitos Kukli por perto. Muitos. Isso é um problemão. Sinto alguma coisa. Olha ao redor. Ele está perto.
Sinto muito, Dan. Ele se foi. Eu sinto muito, Dani. Ah! Então ele ainda pode estar vivo. Espera. Senti outro eco. Está perto. Em um hotel. Achou seu cachorro? Sinto o eco dele. Talvez ele esteja na festa? Eu não entendo. Ainda consigo senti-lo.
mas bem fraquinho. Num lugar frio, escuro, profundo. Se essa dimensão é um espelho, a cara de verdade tem umas cavernas por dentro. Dá. Uma caverna. Só pode ser. Vai! Dani, o que são essas quinceanieiras de que você fala? Eu gostaria de ir a uma festa. Você passou a vida inteira dentro de um mundo? Dá. Desde criança. Nunca me deixaram sair desse lugar. Araxá, uma quinceanieira com álcool? Adorei a ideia. Sinistro. Isso. Deixou preocupado, garoto. Vamos tirar você daqui. Pronto. Agora só precisa de um banho. Chest, achei o chouriço, mas ele tá machucado. Não se preocupa, eu movo seu cachorrinho. Certeza? A gente não tá falando de uma caixa. Mais ou menos. 60-40. Sério? Tá bom.
pro bunker, Dani! Corre! Chernobog não gostou de termos pegado o cachorro. Ele liberou mais Kugli. Continua indo pro bunker. Eu tenho um plano. 60-40. Vai logo. Vai, Vicky! Vai!
você tá? Вытащи меня нахрен отсюда! Eu te aviso quando estiver aberto. Eles não vão segurar ele, devorador. Nem sempre é do jeito que a gente quer.
Cunho! Você conseguiu, Chester! Você conseguiu, pô! Cerveja! Chouriço! Você tá bem? Tá ótimo, garoto! Vai pegar, garoto! Merda de fiação. Preciso de algo mais forte. Tem vodka? Estava na hora. Preciso que você faça umas entregas pela causa. Você entrega o viveiro e eu pego a grana. Para quem são as entregas? Você já experimentou? Tomei um para ver como era e vi se ele. Meu mijo ficou roxo, quer um? Não. Quem tá pagando pelo viveiro, Juan? Antes de matar o Castilho, a gente devia pedir mais sabores. São os Yankees. Pior, Cia. A porra da Cia tá de amorzinho com a Libertar? O que a Clara acha disso? Bom, se ela soubesse, eu gostaria que fosse algo do tipo. Valeu, Juan. Fico muito feliz em ter armas para matar os fascistas, o Castilho, etc, etc. Liberdade custa dinheiro. Tá claro, não pergunta. E eu nunca vou contar. É um clube privado. Só você, eu e os faróis cheios de docinho do Anton. A Clara precisa continuar inspirando o povo. Tá protegendo ela. Acho que eu não sou o único que tá protegendo a Clara. Mas não se esquece, depois da Revolução, ela não vai ter mais tempo para guerrilheiros. Só para garantir,
Esse é o espírito guerrilheiro. Se é que sim, você vai me contar do mesmo jeito, não vai? Os barões queriam guardar o dinheiro deles em solo americano para poder lavar a grana. Um acordo de 50 milhões de dólares, Dani. Muito legal, Juan. Eu até convenci eles a incluir uns quilinhos de produto. Vendi no mercado negro, mas perdi o lucro nas mesas de Monte Carlo. Como é que isso vai me ajudar aqui? Ah, sei lá. Bateu a solidão. Suerte. Guerrilheiro, chega mais. Qual é a boa? Dani, colocaram a porra de um canhão antiaéreo nas terras da minha família. Vou marcar no seu mapa. Graças. Pode ir.
Pallet de arado. Logo! Pode ir, Tijarão. Pode ir, Tijarão. Acho que os Oluas estão indo. Já foi. Primeiro pacote entregue. Beleza. Aí, já te contei da vez que eu intermediei um acordo pro Gorbachev? Deixa eu adivinhar. Você fechou o negócio, tirou uma fatia pra você e perdeu tudo numa aposta idiota. Sim? Acho que já viramos família, né? Thank you.
Bienvenido. Despiértate. Despiértate. Eu queria a Clara. Mas consegui você. Achou que eu não notaria a liberdade vendendo meu vivir aos Yentes? Você é um homem morto! Quando a guerrilha prendeu minha família em 67, meu pai foi arrastado para essa cela. Eu fui jogado na cela ao lado. 13 anos. Como você, filho. Conversávamos por esse respiro todas as noites. Eu adorava. A voz dele me ensinou a ser forte, ser homem. Então, as guerrilhas vieram. Todo dia uma nova acusação. Crime por crime, pedaço a pedaço, ele pagou. A maldita guerrilha. Ainda conversávamos toda noite. Até tomaram a língua dele. Por mentir pra Yara. Não, para! Pai, para com isso! O que é esse guerrilheiro pra você? Ah, acho que deveríamos pular uns passos, Raul. Viva a liberdade. O ataque. O Hotel Paraíso. O Dani estava lá. Você mandou eu me esconder no túnel. O Dani ia me matar. Ou me entregar à liberdade. Não há tempo para mentiras. Eu parei de fugir. Eu escutei. Eu aprendi. Eu fiz tudo o que você mandou. Eu vou ser el presidente. Deixa o Dani ir. Eu não sou um monstro, Diego. Damos uma chance a ele.
Tenho que dar o fora daqui! Ele é um psicopata desgraçado. Tenho que dar o fora daqui! Agora anda, Dani! Isso não dá certo.
Juan, deu merda. O Castilho estava esperando. Ele e aquele maldito general tentaram me matar. Fico feliz que sobreviveu. Preciso perguntar. Vocês conversaram, Danny? Não, nenhuma palavra. Uma vez guerrilheiro, sempre guerrilheiro. O garoto, Diego, ele salvou minha vida. O quê? Matou o general do Anton. Cachorrão? Porra, isso é bom. Isso é muito bom. Agora a gente tá jogando xadrez 4D no espaço, Danny. Xadrez 4D é o caralho, Juan. Acabaram de arrancar os meus molares. A mesma coisa aconteceu comigo no Congo. Só que eu mesmo arranquei. É só mastigando à frente, que nem um coelho. E, Juan, vamos deixar a Clara fora disso. Deu merda. Ela não precisa saber de mais nada. A Clara já tem problemas demais na cabeça. Não precisa saber do que aconteceu com você. Graças. Sim, você sabe disso. Estão na água. Chouriço, vem aqui!
Foi mal. Olá. Assunto oficial da Libertad. Thank you.
Aí, bom trabalho com o resgate. Ouvi falar que você detonou a Benita, Stanley. Tá bom. Ouvi dizer que foi... Alguém da Libertar que resgatou o nosso pessoal. Sério? Alguém da Libertar? Tudo beleza aqui, Aceri. O que está acontecendo? Reunião no monte. Alguns amigos estão querendo desistir. Tá, escuta aqui. Não vale a pena matar por isso. E com certeza não vale a nossa vida. Somos jovens. Era pra gente estar por aí bebendo, transando e matando aula. Nossos pais e nossos avós já roubaram o nosso futuro. Por que perder tempo com isso? Era assim que eu pensava. Daí um dia, a Almirante Benítez entrou na minha sala de aula com uma arma. Ela chamava o nome, tinha que estar lá na frente. Um por um. Álvarez, Bermúdez, Carrillo. A almirante listava os crimes. Protestar, distribuir panfletos, curtir um post da Clara Garcia. Fernandes, Jiménez, Penha. Aprendi uma lição no meu último dia na escola. Ou você fica do lado certo da história, ou do lado errado de todas as armas do Castilho. Sabe as palavras, guerrilheira? La Moral tá aceitando gente nova? Depende. E o quê? Tem limite de idade? Eu vou sangrar por La Moral. Se me aceitar. Bem-vindo à guerra, velhote. Isso! Como a gente vai derrubar a almirante? Flexões! São o primeiro passo para a vitória!
O Grande Hotel, Dani. Essa é a chave. Tem um comboio que eu gostaria que fosse meu amigo. Não. Precisamos do Carlito. Flexões nunca mentem. Olá. Você acabou de cortar a mão. Tem certeza de que fazer flexões foi boa ideia? Ah, tenho que admitir. Seu discurso me inspirou. Precisamos conversar. Sim! A parte em que você botou a arma na cabeça e puxou o gatilho foi muito insana! Eu adorei! O Dani precisa cuidar daquele probleminha no hotel. Por que você não disse antes? Preciso que vá ao Grande Hotel Caballero. A Benítez não pode descobrir nossa localização, Dani. Que bola? Temos o El Tigre do nosso lado. E o que um velho vai fazer? De útil pra La Moral. Caralho, você não estudou história? El Tigre é o cara mais pica-grossa dessa ilha. Não tamo em 1967. Dane-se. El Tigre é uma lenda. Ouvi dizer que uma vez ele derrubou uma... Que difícil. Você também tá nessa missão? Aí sim. Eu odeio dentistas. Eu também. Dizem que quando você tá na cadeira dela, ou você entrega informações, ou a vida. Ou as duas coisas. Então eu vou ter que achar o Hugo bem rápido. Nosso batedor já tá em posição, pronto pra ajudar. Você ouviu a Yelena mais cedo? É da voz dela que a gente precisava. Às vezes é difícil saber se estamos ganhando ou perdendo, sabe? A gente vai vencer essa coisa. Eu te prometo. Chefe abrir. Não faço ideia do que tem aí dentro. Do que você tá falando, pô? Olha, foi o que me disseram. Se quiser, abre aí. Mas a dentista disse que não era pra ninguém ver o que tem dentro. Ah, é pra ela? Foda-se, então. Pode seguir. Okay.
imenso na montanha. Bem chique. Grande Hotel Cavalheiro. Desde 1740, esse lugar foi uma prisão militar, depois um hotel, aí voltou a ser uma prisão e depois um hotel de novo. Parece que o lugar não tá aceitando reservas. Quando o Castilho tá aí, é sempre hora de fazer check-out. A gente vai ficar nessa pra sempre? Sei lá, sempre tem vaga pras minhas piadas. Eu vou desligar. Dani, eu vou ser os seus olhos e já tô em posição. A dentista já tá lá com ele. Pinga. Pensei que dentistas sempre se atrasavam. Não essa aqui. Conho. Tô tendo uns flashbacks aqui. Que dentição maravilhosa você tem, Gusan? Só me diz uma coisa. Médico em ação. Onde fica... Helena, a dentista tá morta. La Morale tá a salvo. Por enquanto. Porra, que notícia boa, Dani. Ah, e eu tô preparando um presente pra você. Ah, é? O hotel. Eu vou tomar ele. Chega de torturar guerreiros aqui. Tem certeza de que você não é da La Morale, Dani? Tá com cara. Por aqui! Ah. Vem aqui. O que você quer que o povo de Yara saiba sobre o conflito? Conflito? Isso aí é normal. Olha, apesar dos rumores, não tem guerra nenhuma. Não aqui na Yara Oriental. Né não, almirante? Isso não é uma guerra. Ah. Os criminosos da Libertar serão detidos. Ah. São poucos, nós somos muitos. Ouviram isso? Libertar dados. Essa tica aqui não brinca em serviço. E quanto à gangue violenta conhecida como La Morale? Atacar as forças armadas ou a economia? Não é coisa de iaranista de verdade. Minha estratégia pra isso é... Eu ajudei ela com estratégia. Eu tenho décadas de experiência. Eu comandei uma empresa de segurança. O leste é seguro. Entendido? Tá bom. No preocupes por nada. E corta. Tem que ir. Senhor presidente. Almirante, é tão bom ouvir a sua voz. Eu queria saber como é que um grupo de adolescentes em El Este está causando o maior número de baixas em serviço desta guerra. Almirante? Eles contam com o apoio da Libertar e das Lendas. Sempre tive um interesse pessoal na sua carreira. Te escolhi a dedo na academia. Mas não se iluda. Na fila vi oficiais mais experientes, qualificados e inteligentes na sua frente. Você se destacou por um motivo simples. Sim, senhor presidente. Você era uma mulher de uniforme. E agora poderá ser a mulher de mais alta patente a ter a cabeça cravada numa lança. Graças, senhor presidente. Mais alto! Quero mais alto!
Cãozinho bonzinho. Pedindo um veículo. Vou pedir um veículo. Bem com o hotel. Sempre diz que aquele... Dá pra colaborar comigo, erro de puta? Olá. Eu tô com... Se tem uma coisa que eu amo, é detonar esses comboios. Se tem alguém capaz de fazer isso, é o Dani. Olá,